E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Marcelo Morandini e sejam muito bem-vindos ao canal Ontem nos Cinemas. O vídeo de hoje é mais um unboxing de cartazes originais de cinema e de videolocadora que eu comprei lá com o Paulo Júnior da Alternativa Produções e Decorações. Então, caso você não seja inscrito ainda aqui no canal, clica no botãozinho à sua direita e faz a sua inscrição. Ativa o sininho para saber quando outro vídeo desse estiver no ar, dá aquela curtida cinematográfica nesse vídeo, compartilhe com outros cartazes maníacos e siga Ontem nos Cinemas nas redes sociais. E claro, pega a pipoca, o refrigerante e o ingresso de cinema e vem comigo! Marcelo Morandini apresenta. Unboxing e reviews de filmes e colecionáveis. Ontem nos Cinemas. Então vamos começar a ver os posters aqui. Eles estão dobrados porque originalmente o Paulo já recebeu eles dobrados, então até facilita na hora de mostrar. Primeiro começa com esse aqui, filme brasileiro, Orquestra de Meninos, que inclusive eu tenho ele em DVD e agora eu tenho o cartaz também de cinema. Vocês podem ver que é realmente frente e verso. Muito legal. Meu acervo de coisas de cinema brasileiro está aumentando bastante. O próximo cartaz é dessa comédia aqui emblemática lá dos anos 2000, 10 coisas que eu odeio em você. Que legal essa versão, cartaz de cinema também aqui, frente e verso. Coloque aqui embaixo nos comentários se vocês conhecem outras versões. Provavelmente deva ter de outros personagens também e daqueles de todos eles juntos. Mas que legal ter esse daqui na coleção, eu não conhecia, nunca tinha visto essa versão aqui, eu só tinha visto com os personagens todos na época do lançamento desse filme no cinema. Então faz aí alguns anos, né, pessoal? Acho que esse filme aqui não dá data aqui, mas deve ser lá dos anos 2000, mais alguma coisa parecida. Vamos para o próximo cartaz. Esse aqui, pessoal, eu estava procurando há um bom tempo, que eu já tinha na coleção, acabei vendendo e agora está aqui de volta. Esse aqui é de locadora do filme A Época da Inocência. Olha só, pessoal, que legal. Michelle Pfeiffer, Daniel Day-Lewis e aqui a Winona Ryder, bem novinha, ainda criança aqui. Eu me lembro de ter visto esse filme em cartaz no cinema. E tinha um display de papelão enorme, gigante, que tinha mais ou menos uma arte parecida com essa daqui. E é lógico que eu perguntei se eles dão, eles não dão, não trocam. E não vendem, muito menos emprestam. O próximo aqui eu também tenho na minha coleção, esse cartaz é de locador. Vocês podem ver que o fundo é branco. Dado um filme que, né, na época assim, foi aquele bom, nossa, em termos de efeitos especiais. Principalmente os efeitos digitais aqui de Final Fantasy. Olha só que legal, pessoal. Eu tenho a versão em DVD, que inclusive tem uma luva em alto relevo. E esse foi o cartaz que eles fizeram para divulgação do filme em DVD. Provavelmente em VHS também, que foram lançados, acredito que simultaneamente. Muito legal esse cartaz aqui do Final Fantasy, né? Na época que o 3D não é que nem agora, né? Ou seja, CGI não é tão evoluído como é agora, mas foi o primeiro passo. O próximo filme aqui, eu também tenho ele em DVD, o 1 e o 2. E esse aqui do primeiro, olha só, pessoal, que legal o cartaz de vídeo, né? De locadora de Fenômeno com John Travolta. Olha só que nostálgico isso. Vê inclusive aqui na parte de baixo o logo da Abril Vídeo. Quem se lembra da Abril Vídeo e das suas fitinhas verdes? Eu não me lembro se esse filme foi lançado em VHS verde, mas esse aqui com certeza é o cartaz de vídeo do lançamento do VHS, que naquela época não tinha ainda o DVD sendo lançado.
Vamos para o próximo. Esse aqui já é de cinema. E eu já tenho em Blu-ray. Esse aqui do Limite Vertical. Olha só que legal. Esse daqui de cinema também, impresso frente e verso, do Limite Vertical, com Chris O'Donnell, Bill Paxton e Scott Glenn e Robin Tunney, não me lembro quem é. Mas enfim, tá aqui, olha só a parte de trás para vocês verem que realmente é o cartaz de Limite Vertical de cinema, muito legal essa versão aqui do cartaz, do filme. Vamos para o próximo. O próximo também eu tenho na minha coleção só de ver dobrado, pessoal, meio louco às vezes, só de ver esse pedacinho, quem consegue identificar o filme. Esse filme eu tenho em DVD, foi lançado pela Fox, e esse cartaz aqui é de cinema, olha só, A Mulher do Meu Irmão, olha só que bacana esse daqui, com a Bárbara Mori, olha só, tá bem legal, ele parece meio brilhante, inclusive. A Mulher do Meu Irmão, eu tenho esse filme em DVD e agora está aqui na coleção também o cartaz de cinema, que é igualzinha a capa do filme em DVD, igualzinha, a mesma arte, as mesmas exposições com fotos e tudo, iguais. Vamos para o próximo. O próximo também é muito legal, tem a versão, acho que não sei se é Snapcase, ou seja, da Warner, né? Meu estúdiozinho maravilhoso do coração. Malditas Aranhas. Tem um pedacinho aqui faltando. Quem tiver, me manda. Da parte de cima de Malditas Aranhas. Olha só que legal. Eu adoro essas artes assim, meio que loucas, assim, um monte de aranha. Mais ou menos o clima do filme, né? Com o nosso Dewey aqui lá, o nosso amigo. Muito David Arquette. Muito legal, pessoal. Muito legal. Já tem esse filme, ele foi lançado em VHS e DVD. Eu tenho, inclusive, não sei se eu tenho VHS lá, eu tenho com certeza o DVD. Esse filme aqui, pessoal, foi muito legal, que eu assisti com meu pai no cinema ainda, quando ele estava, meu pai, vivo. E tá aqui, Terence Hill, Lucky Luke, olha só que legal. Isso aqui vale muito para mim, que eu quero guardar como de recordação. Mais um filme que eu vi no cinema na época com meu pai, que ele me levou para assistir. E era exatamente esse cartaz que tinha lá na porta na época. Cinemas de rua, então ele não é frente e verso, que na época, né, não existia essas molduras com luzes atrás. Era só assim que eles colocavam. Muito legal. Quem tiver lobby cards desse filme aqui, me procura que eu tenho interesse. O próximo eu já tenho toda a coleção, inclusive dos cartazes, só me faltava desse primeiro, ou do segundo, faltava esse com certeza, de Pequenos Espiões, pessoal, não sei se isso aqui é de cinema ou de vídeo, ele não tem frente e verso, mas ele é todo envernizado, além de ser um papel tradicional de offset, ele é todo envernizado na frente, eu não sei se esse tem a proteção UV, que normalmente os cartazes envernizados eles não desbotavam no sol, por ter essa aplicação UV. O cartaz da noiva de Chuck, de lançamento de vídeo, ele tinha proteção UV. Mas enfim, coloque aqui embaixo nos comentários, quem sabe, se essa informação procede ou não. O próximo também é um clássico, enfim, oitentista, né? Quase anos 90, ou anos 90 mesmo, entre 90 e 91. É o Príncipe das Marés, pessoal. Olha só que legal esse cartaz. Também de locadora. Falta os créditos embaixo, né? Os de locadora, às vezes, eles tiravam. E aqui em cima, para matar a saudade, é a Alcatel, que distribuía os filmes da Columbia, né? Aqui em cima, o logo da Alcatel Vídeo. Muito nostálgico isso aqui. Isso aqui me lembra ainda no lançamento do VHS. Nas locadoras que eu alugava, inclusive, tinha um cartaz igualzinho, pendurado assim na parte de cima. E naquela época, eu confesso que não era muito raro pegar um filme de drama, mas eu fui gostar com o tempo. O próximo, vamos ver qual é que está aqui dobrado. Ah, esse aqui eu tenho ele em DVD. Ai, eu adoro quando tem DVD e vem um cartaz junto. Parece que é aquela coisa de cinema, né? Não parece. Não, parece sim. Eu boto no telão, fica um cineminha. Plano de Voo, com a Judy Foster. Bem simples esse cartaz, mas eu gosto tanto pelas
pelas cores preto e azul. Eu gosto tanto de cartaz preto e azul. E tá aqui a Jodie Foster apavorada aqui com o que vai acontecer dentro do avião. Breve nos cinemas, mas é o cartaz realmente de cinema de plano de voo. É igualzinho a capa, pessoal. A capa do DVD e a capa do VHS vem exatamente essa arte aqui com a Jodie Foster aqui apavorada. Outro clássico dos anos 90, tô falando só clássico, né? Mas outro filme dos anos 90 muito legal, recomendo, inclusive fui conhecer no VHS, tava no cinema em cartaz, no mesmo cinema onde tava o Lucky Luke, tinha esse muito tempo depois, Questão de Honra, pessoal, com Jack Nicholson, que é o meu ator hollywoodiano preferido. Tá aqui do lado Tom Cruise também. Aqui, ó, Questão de Honra, cartaz de locadora. Chegaria em novembro em alguma videolocadora lá dos anos 90. Acho que 93, mais ou menos, 92, 93. Que foi lançado isso em VHS na época, né? Porque Alicatel era a época do VHS. Muito legal. São cartazes bem de filmes conhecidos, né? Esses aqui foram escolhidos a dedos por ser filmes mais antigos. Isso que eu quero na minha coleção. O próximo filme aqui também é de cinema para minha coleção de filmes brasileiros. E eu tenho também um e o dois. Se Eu Fosse Você, essa é a versão do cinema mais clean, com os personagens reduzidos, né? Antes não tava acho que o VHS, o DVD com os rostos deles, enfim. Aqui seria o do cinema, verão de dois, talvez um teaser, né? Ou seja, aquelas versões que eles colocavam no cinema antes do filme propriamente estrear. Então tá aqui Se Eu Fosse Você 2, com Tony Ramos e a Glória Pires, também de cinema nacional. Esse aqui já é de VHS, de DVD, enfim. DVD e VHS, como diz aqui embaixo. Do nacional também, do Caceta, A Taça do Mundo é Nossa. Não está aqui em julgamento o filme, né, pessoal? Eu tenho esse filme em DVD, inclusive, mas eu gosto por causa da ilustração. Eu curto muito cartazes que tem essas ilustrações com os personagens e tal. E esse do Caceta, para matar a saudade do grupo aqui de comédia, eles estão aqui ilustrados no cartaz, na época disponível em DVD e VHS. Ou seja, aquela disputa. O próximo cartaz que nós temos aqui, o penúltimo já, deste pequeno lote de algumas raridades que o Paulo me vendeu. Aqui, Tormenta. Eu não sei dizer se é de cinema ou se é de vídeo. Não diz nada aqui. Enfim, provavelmente deve ser de cinema, né? Quem souber, coloque aqui embaixo nos comentários, que não tem o Kurt Russell aqui. Ele não aparece tão grande. Jeff Bridges, Kurt Russell. O Jeff Bridges, que me parece que na capa do VHS e do DVD ele tá grande. Eu acho que é mais ou menos isso, inclusive. É um filme bem raro de se encontrar em DVD, esse Tormenta aqui. Pelo menos a versão da Paris Filmes. E para fechar com chave de ouro, um cartaz super colorido, super bacana, também lançamento de vídeo na época, e eu tenho ele em DVD, é muito legal esse cartaz aqui. É do Teen America, pessoal, olha só, Detonando o Mundo, olha só que legal. Pena que não tem como emoldurar, porque eu não gosto de emoldurar. Se eu tivesse aquelas molduras com vidro, eu com certeza colocava, porque o colorido desse cartaz aqui ao vivo é muito legal. Inclusive são os personagens, né? Aquelas marionetes. É muito legal esse filme aqui, eu já assisti, tenho aqui na coleção. E esse aqui é do lançamento do VHS e do DVD. Aqui para vocês. Muito obrigado, Paulo. Gostei muito dessa compra. Obrigado por ter oferecido para mim os cartazes. Em breve nós compraremos mais. E é isso, pessoal. A nossa pequena compra de cartazes de cinema e de locadora. Coloque aqui embaixo nos comentários o que vocês acharam dessa compra. E caso você não seja inscrito ainda aqui no canal, clica aqui no botãozinho à sua direita e faça a sua inscrição. Ativa o sininho para saber quando outro vídeo desse estiver no ar. Dá aquela curtida cinematográfica nesse vídeo. Compartilhe com outros cartazes maníacos. E siga Ontem nos Cinemas nas redes sociais. E se der um tempinho, dá uma olhada aqui à sua direita, que tem muito vídeo legal no canal.
Nos vemos no próximo. Até lá!